cura. Posso ser profeta de Deus aqui também? Você que está com o telefone aí, ó, limpando os olhos. Se eu falar uma coisa para ti, não adianta correr, não adianta se esconder, não adianta, porque quem é escolhido por Deus não tem escolha. Pode às vezes querer se esconder de profeta, profetisa, não me acha aqui não, não me vê aqui não, porque Deus te separou desde o teu do ventre da tua mãe, e assim diz o Senhor para ti: tu é a alegria da depressão para os teus amigos, tu é engraçada, tu leva sorriso para todo mundo, mas o teu coração é um coração que está quebrado, é um coração que está sendo quebrantado. E assim diz o Senhor para ti: eu sei o que tu estás enfrentando de verdade. Sorri por fora, mas sangra por dentro. Eu estou repreendendo a depressão que o diabo queria colocar dentro de ti, porque ele está brincando com teus sentimentos e com a vida amorosa. Tu fala que não liga, que não está nem aí, mas está, porque tu sofreu um baque na tua vida sentimental, e tu tem falado para Deus: até quando vai se repetir isso na minha vida? Deus manda eu te dizer: eu estou quebrando uma corrente na tua frente aqui agora. E no glória a Deus da igreja, Deus vai tocar no útero dessa menina. No glória a Deus da igreja, Deus vai fazer uma libertação. Alácia, tem duas serpentes que tentam se enrolar nas pernas dela para tirar a força dela de caminhar na fé. Ela quer, mas não tem força. O trabalho de macumbaria que fizeram contra a vida dela foi dentro do salão de cabeleireiro, de manicure, de estética. Mas o meu Deus cancela agora e traz um renovo espiritual para a cabeça dela agora. Olha aí, ó, te calabasore calamante, tiki do que prefá, alabara o axé, minha. Repita-se comigo, filha, olha para mim, diga assim: a partir de hoje, eu vou viver tudo o que Deus me prometeu. Meu tempo chegou. A revolta que eu sentia dentro do meu coração saiu. Sabe por que Deus me revela isso? Porque em vez de você ficar tristinha, no cantinho, deprimida, tu é mais forte do que homem, aí você é explosiva. Aí tu leva mais para o lado de ira, de querer resolver, tu leva mais no negócio de falar o que tiver que falar na cara. E tem gente da tua família, sangue, que cheirou, que fez, que o diabo tenta colocar um muro para tentar separar vocês, porque nem todo mundo consegue viver com você, porque, do teu jeito, e Deus gosta do teu jeito, porque é um jeito sincero, gera problema, mas é sincero. Deus falou assim: ó, eu quebrei toda corrente que te aprisionava, e tu vai vir dar um grande testemunho a partir de hoje. Oh, glória a Deus. Onde está?